Podia repetir o quê? Segunda-feira estão todos convidados para fazer a janta lá na barraca, no parque. Vai ser um picadão, carne, pão e salada, só. É só um aperitivo, segunda-feira, tá? Todos convidados. A partir das 7 horas já tem. A partir das 6h30, 7 horas, estamos já lá. Certo, presidente. Feito. Estão todos convidados. Aí, olha a galinhada que estão perdendo aí. E o recado aquele pro Cecil. Ó, Cecil, estão perdendo uma galinhada hoje. Na segunda tem mais. Não deixa de vir, né? Isso, ó. E é direto lá no Carijo, né? Lá no parque. Certo, valeu, mano. Então, para mim, também serve para o trabalho.